Uma alegria enorme fazer parte deste projeto Encontros, parabenizar o Governo do Estado, a Secretaria de Cultura, por trazer cultura para o povo. Proporcionar encontros, música, reflexão, isso faz um bem enorme ao coração do nosso povo. Eu agradeço pela oportunidade de estar aqui. É uma alegria muito grande estarmos aqui no Imperato, estar aqui no Rio de Janeiro, essa cidade que me acolheu há 8 anos. E a gente está com o coração, uma expectativa tremenda, porque há muito tempo que não acontece aqui no Rio de Janeiro um evento como esse. O apoio da Secretaria da Cultura, o apoio do governo para a nossa música católica, para a nossa música que evangeliza, foi um grande presente de Deus. Não só para nós, que somos os cantores, os missionários, mas para o povo do Rio de Janeiro. Muito obrigada, que Deus abençoe grandemente. E aí, Rio de Janeiro, é para vocês. Quando a solidão doeu em mim, quando o meu passado não passou por mim, quando eu não soube compreender a vida, tu vieste compreender por mim. Quando os meus olhos não podiam ver, tua mão segura me ajudou a andar. Quando eu não tinha mais amor no peito, teu amor me ajudou a amar. Quando os meus sonhos vi desmoronar, me trouxeste outros pra recomeçar. Quando me esqueci que era alguém na vida, teu amor veio me relembrar. Que Deus me ama, que eu não estou só. Que Deus cuida de mim quando fala pela tua voz, que me diz coragem. Que Deus me ama, que eu não estou só. Que Deus cuida de mim quando fala pela tua voz e me diz coragem.